O assunto de hoje é mudança de base. Eu vou começar com a ideia, a base. Nós já vimos que, por exemplo, em R2, né, eu preciso de dois vetores, ou seja, um para coordenada X e outro para coordenada Y. Ah, para o R3 eu preciso de três vetores, né, um para coordenada X, outro coordenada Y e outro para a coordenada z. Esses eixos aí são os eixos canônicos. Acho que vai ficar claro, com esse termo, porque canônico, né? Vejamos aqui, por exemplo, a base canônica do R2 são os vetores 1 e 0 e 0 e 1. Ou seja, esse vetor aqui é um vetor de R2. Esse aqui é um vetor de R2. E eles formam a base. Nós sabemos, se deitarmos ou colocarmos em, tanto faz aqui, né? Vai dar na mesma. Os dois vetores, né? Vamos supor que eu deitei ou coloquei em pé, né? Eles dá para ver que temos dois pivôs, né? Então, obviamente, são vetores linearmente dependentes. Ok. Além disso, por que canônicos, né? Canônico porque, se eu pegar o vetor 2 e 1, qual é a combinação linear que eu coloco nesse vetor e nesse vetor para gerar esse vetor daqui? É a trivial, né? Seria duas vezes o primeiro vetor mais uma vez o primeiro, o segundo vetor. Então, esse e esse aqui são os pesos que eu coloco nos vetores para poder gerar o vetor V, né? Então, aqui eu vou chamar aqui de V, aqui eu chamo de E1, aqui eu chamo de E2. Então, estou dizendo que V é duas vezes E1 mais uma vez o vetor E2. Esses pesos é o que eu chamo de coordenadas, né, nessa base. Então, se eu chamar essa base aqui de alfa, esse conjunto aqui é alfa, eu posso dizer que V escrito na base alfa é igual, recebe as coordenadas 2 e 1. Mas repare, essas coordenadas são exatamente o próprio vetor 2 e 1. Então, por isso que a gente chama essa base de canônica. Porque para escrever o vetor nessa base é ele mesmo. Você pega o componente 2, pega o componente 1 e coloca. Mas, por exemplo, o mesmo vetor. Agora eu vou considerar uma outra base beta. Como, por exemplo, 1 e 1. E 1 e menos 1. Vou pegar aqui 1 e menos 1. Primeiramente, sempre quando der um conjunto, aí eu pergunto: esse conjunto é uma base em R2? Bom, esse conjunto beta é uma base porque aqui são dois vetores em R2. Agora basta saber se eles são linearmente independentes. Bom, eles são porque eles não são múltiplos um do outro, né? É bem simples de ver. Agora, se você quiser ser mais metódico, então deito os vetores, né, 1 e 1, aqui 1 e menos 1, ou coloco em pé, tanto faz, e simplesmente verificar se vai sair aqui dois pivôs, né? Então, se eu fizer 1 menos 1, linha 1 menos linha 2, né, vai dar 0 aqui e 2 aqui, tá certo? Então, tem dois pivôs, logo, esses dois vetores são linearmente dependentes. Então, dois vetores linearmente independentes dentro de R2 formam a base. A minha pergunta é: e nessa base aqui, se eu quiser escrever como é que eu escreveria o vetor V nessa base beta, né? Ou seja, eu quero saber qual é o peso que eu coloco, né? É x vezes quanto que eu coloco aqui em 1 e 1,
mais y vezes o vetor 1 e menos 1, para gerar o vetor 1 e 2. 1 e 2 é 2 e 1, né? Para gerar o vetor 2 e 1. Esse x e y é o que eu estou chamando de coordenadas do vetor 2 e 1 na base beta. Bom, esse problema nós já sabemos fazer, né? Recai em sistemas lineares, enfim, toda aquela coisa que já sabemos fazer. Como é que nós fazemos isso? Nós colocamos o vetor aqui, o outro aqui, e aqui o vetor que eu desejo fazer a combinação linear. Eu já sei que isso aqui é uma base, essa aqui é outra coluna base. Basta agora eu saber qual é a combinação linear que vai ficar aqui nessa outra coluna daqui. Então você simplesmente faz Gauss-Jordan. Então aqui vai dar 1, 1 e 2. 1 menos 1. 0, 1 menos aqui vai dar 2 aqui. E 2 menos 1 vai dar 1 aqui. Agora eu preciso anular, né? Preciso anular aqui em cima. Vou multiplicar por 2 a primeira linha. E somar vai ficar 2 menos 1, 2 na primeira linha, tirando aqui vai dar 0, 2 aqui vai dar 4, menos 1, 3. E depois aqui 0, 2 e 1. Bom, agora o que é que falta fazer? Apenas falta eu dividir por 2, né? Que vai ficar 1, 0, 3 meios aqui, 0, 1 aqui e meio aqui. Pronto, então aqui já saem as coordenadas do vetor, né? Então essas são as coordenadas. Ou seja, se eu desejo saber quais são as coordenadas desse vetor daqui, qual é o peso que eu coloco aqui, qual é o peso que eu coloco aqui, eu já sei que são 3,5 aqui e meio aqui, nessa outra parte aqui. Então com isso, V escrito na base beta, ele já muda, né? As coordenadas dele já passam a ser 3 meios e 1 meio. Tá certo? Então isso aí é simplesmente você mudar a base, né? Você tem um vetor e quer escrever o vetor em uma outra base. Tá certo? Então suponha agora no caso R3, né? A base canônica do R3, eu vou chamar aqui de alfa. Base canônica são os vetores 1, 0, 0. O vetor 0, 1, 0 e o vetor 0, 0, 1. Então, se eu tivesse o vetor aqui V igual a 2, 7, 0, como é que ele seria escrito nessa base daí? Se eu chamar isso aqui, seria então de... Seria duas vezes o vetor 1, 0, 0, mais 7 vezes o vetor 0, 1, 0, mais 0 vezes o vetor 0, 0, 1. Ou seja, com base canônica, sempre... Base canônica sempre vai ocorrer esse comportamento, né? O vetor, as coordenadas dele na base canônica serão o próprio vetor. Agora, suponha que eu desse uma outra base do R3. Né? Você pode verificar, esses vetores são linearmente independentes. Né? O vetor 1, 1 e 0. Depois o vetor 1, 0, 2. E por último o vetor 0, 2 e 1. Então esses três vetores, eles também são linearmente independentes. Eles estão dentro de R3. Logo, esse conjunto beta forma uma base para R3. A pergunta seria, qual a coordenada, né? Quais são as coordenadas? Eu boto V de beta. Então V, quando eu botar esse colchete aqui, beta, significa, eu quero saber quais são as coordenadas deste vetor aqui, que é 2, 7, 0. Qual o peso que eu coloco nesse? Qual o peso que eu coloco nesse e nesse daqui? Então, aqui eu vou dizer que aqui é um x, y e z. Então, eu estou querendo saber x vezes 1, 1.
e zero mais, né? É 1,02 aqui, y mais z vezes 0,2 e 1. Isso aí, né? Ou seja, isso aqui eu vou dar implica, né? Isso aqui implica. É, quando eu fizer isso, tem que dar aqui vetor, tem que dar o vetor 270. Então isso, esse é o significado de escrever o vetor, né? As coordenadas do vetor nessa base beta daqui. Então serão um x, um y, um z, que eu coloco ordenadamente, né? O x nesse primeiro aqui, o y nesse segundo e o z nesse terceiro daqui. Como resolve esse problema? Nós já sabemos, é só fazer o que é escalonamento. Então basta pegar os vetores de base, né? Que são esses aqui, esse daqui e esse daqui. E aqui colocar o vetor que vai ser a combinação linear. Então, quando eu fizer Gauss-Jordan, já sei que aqui vai aparecer exatamente as coordenadas. Ah, se fizermos as contas, aqui vai dar 1, 1, 0 e 2. Subtraindo a primeira, eu vou fazer a segunda menos a primeira. Então, vai dar 0 aqui, menos 1 aqui, 2 aqui e 5 aqui. Aqui já está anulado, ok. Então continuando a conta, esses dois aqui poderia somar, né, se eu quisesse. Não, não. Vou continuar aqui. Vou manter essa linha 1, 1, 0 e 2 aqui. Aqui eu vou botar 1, menos 1, 2 e 5. E aqui embaixo eu vou buscar 2 na 2 na segunda e soma com essa aqui, né? Então vai dar 0 aqui, 0 aqui, 4 mais 1, 5, 10 aqui. Pronto, aqui embaixo, então, aqui embaixo eu já vou até mudar. Vou até mudar logo aqui. Eu acho que não vai dar muito espaço, né? Pera aí. Então aqui, ao invés de ser 5 e 2, já vou dividido por 2 aqui, por 5, né? Perdão. Então dividindo por 5 ali. Aqui fica 1 e aqui fica 2. Então, para eliminar esse cidadão aqui, o que é que eu vou fazer? Eu vou multiplicar por menos 2 aqui e somar. Então, vai dar. Daqui já está anulado. Aqui eu vou multiplicar por menos 2 e somo. Aqui vai dar 0. Menos 2 mais menos 4 vai dar 1 aqui. E 0, 0. 1 e 2 aqui. E para finalizar, aqui eu vou ficar com menos 1 e o outro eu vou somar. Então na primeira aqui, eu vou somar aquelas primeira e segunda linha, vai dar 1, 0, 0 e 3 aqui. Então estou somando essas duas linhas, tá certo? Aqui a segunda eu vou ficar por menos 1, 0 e menos 1 aqui. E essa aqui de baixo está tranquila. E 2. Então, resumindo, ele está dizendo que as coordenadas então desse vetor, né, o vetor v escrito na base beta, as coordenadas dele serão 3, menos 1 e 2, tá certo? Ou seja, o vetor 2, 7, 0. Se nós escrevermos ele na base beta, ele tem essas coordenadas aqui, não essas aqui, tá certo? Essas aqui são as coordenadas dele na base canônica, e essa aqui são as coordenadas do vetor na base beta, tá bom? Eu acho que pelo momento é só, então ficamos então com essa ideia, né, de que dado um vetor, eu posso mudar a escrita dele, né, para uma outra base. Essa é a ideia, né, do que é a primeira parte. Não, no próximo vídeo eu vou falar sobre uma matriz, né, que muda logo a base. E entrar um pouco mais a fundo nesse sistema, tá certo? Então, eu vou terminando o vídeo aqui. Tchau.